Pessoal, vamos mostrar aqui rapidinho mesmo, tá? A geladeira HQ, tá? HQ 4 portas. Aqui tá o modelinho dela, tá? Super econômica, litragem dela, o volume total, né? 426, tá? É uma geladeira com espaço bem honesto, tá? Ó, ela é funda, porém os espaços aqui não são muito altos. Então, o refri de 2 litros, por exemplo, é deitado ou na porta. Na porta não é recomendado em nenhuma marca, porque pode acabar pesando e entortando o pino, né? E depois ela não fazer a vedação direito, tá? Freezer dela, tem quem goste, tem quem não goste, né? Porque é toda ela em gaveta, tá? Tem gente que não gosta e eu acho bacana, porque acaba dando para organizar melhor. Tu quer pegar alguma coisa, tu puxa essa gaveta e pega. Não tem aquela coisa que tem que tirar um monte de coisas da frente para pegar o lado do fundo quando é um espaço só, né? Sem contar que tu não precisa abrir também as duas portas, obviamente, né? Se que tu quer tá aqui, abrir esse lado, pega e fechou, né? Pessoas falam que esquenta a lateral, é normal, tá? Tem até um aviso aqui dizendo que ela vai esquentar um pouco as laterais, porque essa geladeira não tem aquelas grades lá atrás. Lembra que o pessoal botava roupa para aquecer antigamente naquelas grades que tinha atrás da geladeira? Pois é, essa geladeira moderna não tem aquela grade lá atrás. Logo ela vai aquecer um pouco na lateral, tá? Displayzinho aqui digital, e é isso, tá? Bem bacana mesmo, super recomendo, e sem contar o custo-benefício, né? E tem garantia, né? Por aventura acontecer algum problema, só acionar.